Vamos lá, filha. Vem. Ela gosta. Ela tá um vestido. Ela tá devagarzinho. Ajuda ela, papai. Quer ajuda? Ó, a gente vai fazer assim, ó. A gente vai desenvolver essa barriga. Aí assim, ó, pra parar de balançar. Aí você controla. Ó, vamos lá, ó. Calma, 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 calma. Ai, é o plástico. Onde está escrito plástico? É no plástico.